Olá pessoal, muito bom dia, um ótimo início de domingo, eu sou Bruno Mazone, seja muito bem-vindo aqui ao Clube dos Dividendos, que todo domingão, 6 da matina, temos vídeo macroeconômico aqui, que eu também utilizo como cobaia, a Itaúsa, que é uma das empresas que compõem a minha carteira de longo prazo. Esse vídeo aqui não vai ser diferente, uma ótima manhã, um belo café da manhã para todos que me acompanham, tá? Vamos lá pessoal, quais serão as pautas do vídeo de hoje? Sabadão, dia 3, domingo, dia 4, sabadão, dia 3, eu... Eu complementei ou eu compartilhei um vídeo macro com vocês sobre a nova narrativa que se iniciou e até se acelerou tá, na sexta-feira, mas que já vinha borbulhando em Wall Street com alguns dados fracos econômicos e com o payroll, esse gráfico aí na sexta-feira vindo muito ruim. Então eu vou falar nesse vídeo aqui sobre o mercado de trabalho americano, câmbio e n japonês e o porquê que o nosso câmbio e o câmbio dos emergentes, nós em México principalmente, tomamos uma uma desvalorização cambial mesmo com o DXY, o dólar mundo caindo e as curvas de juros aqui e no mundo fechando. Então, vou falar bastante sobre carry trade, falar bastante sobre atividade econômica, curva de juros, Bovespa, Market Breath, calendário econômico para a próxima semana, agenda de dividendos saindo ali do forno. Então vai ter na descrição para vocês o link, também o QR Code para vocês aproveitarem nossa agenda mensal, tá com o apoio aí do pessoal da Levante. E no final, análise gráfica da Itaúsa. O vídeo não vai ser... Diferente, pessoal, eu vou tentar ser um pouco mais dinâmico, porque ontem eu já apresentei no vídeo que eu vou fazer merchan para vocês que está no canal aqui, no vídeo macro, tá? Hoje é um complemento, tá? E sempre com o objetivo muito claro de ajudar vocês a construir o seu próprio cenário ah, base para esse segundo semestre, mas também dar ferramentas para vocês né, olharem, revisarem, analisarem tá? e construírem o próprio cenário base. Para aumentar ou diminuir aportes em renda fixa, aumentar ou diminuir aportes em renda variável, em renda variável, qual renda variável, quais setores, tá? e a mesma coisa para renda fixa. Esse é o principal intuito aqui, com o caviar lá no final da Itaúsa, que é uma empresa que eu sempre estou de olho. Pessoal, o que aconteceu essa semana? Essa semana nós tivemos um primeiro ocorrido que não tem nada a ver com o mercado de trabalho americano, e foi a política monetária japonesa totalmente mudar. A última, a última década foi de vamos financiar, vamos pegar de captar dívida. Adquirir dívida em iene japonês, tá? E aí nós trazemos esse dinheiro barato para países emergentes que têm juros altos. De 2020 para cá foi assim, mas de 2010 para cá tem sido assim. E recentemente o Boj, Banco Central Japonês, mudou a sua política. Não só porque a inflação teve uma retomada lá, um pouquinho mais elevada do que a última década mostrou, mas também a política estrutural. Do banco agora não só começar a subir juros, como subiu e foi surpresa nessa semana, como também iniciar um quantitative tightening, um aperto, dá tá? uma diminuição do seu balanço. Tá? Então, entregar títulos para o mercado, coisa que o BNDES, por exemplo, fez aqui no Brasil em 2008, comprando participações em várias empresas que estavam com problema de liquidez, poderiam até quebrar em 2008 por causa da crise do subprime. Tá? Então, o BNDES Par, né? participações, comprou. Um monte de ações, um monte de participação, em troca capitalizou várias empresas, salvando ali diversas companhias. Bom, os bancos centrais do mundo inteiro fizeram isso de 2008 para cá, esse foi o remédio para combater crises sistêmicas tá? e também para suportar aí juros baixos e atividade econômica baixa por um bom tempo. Tá? E o Japão agora decidiu que não, não, chega de recompra, a gente vai diminuir o nosso programa de recompra e nós queremos em um futuro próximo diminuir também o balanço vou mostrar o gráfico para você isso foi na terça quarta super quarta que nós tivemos na minha opinião para o real o banco central que mais chacoalhou e que era o mais importante e foi o japonês não foi o fed tá tão tá um pouco nosso copom aqui certo narrativas do copom pessoal diversas tá? mas o cenário externo agora ajuda a decisão que o copom tomou na quarta-feira a ata de terça-feira do copom Vai ser dura no Gogó? Muito provavelmente. Mas, na minha opinião, acertou em manter e não é, alavancar tanto o, o balanço de risco. Haja vista que em agosto nós temos aqui ainda para ver a entrega do orçamento para 2025. Tá? E ao longo do mês a gente deve debater aí mais para o final, depois da entrega do orçamento, qual será o novo, o novo contingenciamento para setembro, que já foi pré-anunciado pelo Haddad. Então a gente tende a ter notícias mais positivas. Do lado do fiscal do que negativas. Tá? Então o BC, acho que foi leviano nessa parte aí, deixou né, um, um benefício da dúvida ali para lado fiscal nosso. E também tinha um cenário de desaceleração nos Estados Unidos, que ocorreu na né? sexta-feira, foi uma talagada, e agora mais do que cristalino está ao menos um corte no Fed Funds é, em setembro. Certo? Então já há corte programado para é, setembro, e nesse momento, na sexta-feira, não é mais 25%. Está sendo mais uh, a probabilidade maior do corte de setembro, e sim, ,50. Então Fed cortando 0,50 de uma talagada só, se vier, ou 25 mesmo, já alivia bastante tá? o, nosso, o nosso juros aqui. A gente pode uh, realmente contemplar que a decisão do Copom não foi dove, foi ali neutra. né não Comprou tempo e acertou essa compra. No mais, pessoal, o mercado de trabalho americano, como vocês estão vendo nesse gráfico, está numa tendência de baixa, 2021 para cá, 2023. Para cá, o mercado americano ele perde uma gigantesca volatilidade e ganha uma volatilidade menor, tá? ou seja, ele começa a se ajustar, a se normalizar, e é esse o papo do Fed. Né? Há duas, três reuniões que o mercado está estabilizado ou normalizado. Então, agora, o mandato do Fed, que é trabalho e inflação, ele começa a olhar mais para o trabalho, tá? mais para a atividade econômica, como pepino, e não mais como inflação. Portanto, pessoal, a narrativa, no meu ponto de vista, e entendendo ali a lábia do Fed, do Fed e também os dados macroeconômicos, não mais teremos notícias boas ou o mercado reagindo positivamente com dados ruins de atividade econômica. Há a necessidade dos dados vir consenso ou até um ou outro dado vir consenso mais. Ou seja, a atividade econômica agora começa a ser positivo se vier dado positivo, começa a não mais ficar contra certo? Feito isso, a gente muda a cabecinha agora. Precisamos de atividade econômica em qualquer região do mundo, vindo positiva e não negativa, já que petróleo caiu 4%, minério caiu ao longo do mês, grãos caíram. Então, inflação sai do principal risco de agosto. Oi, né, de maio até julho. Agora sai. Entra atividade econômica. É natural, quando o mundo está data dependente, a gente ter essa troca de narrativa e troca também de importância de dados específicos. Então, para a semana que vem, PMI de serviços. É muito importante, tá? Na, no ASM né, dos Estados Unidos, certo? E aquela, aquele dado semanal de é, seguro-desemprego também acaba sendo mais importante para nós aqui o IPCA. Mas eu quero dizer para vocês que a atividade econômica agora muda, tá? vindo dados positivos, o mercado vai gostar. Essa seria a minha opinião. E aí você pode estar se perguntando: quem é mais que acompanha mais o mercado? E olhou o nosso câmbio e viu o dólar mundo, né, o DXY derreter, tá? as curvas de juros mundo afora e aqui. Também fecharem, e o nosso câmbio não fechou muito. Né? Ele, na verdade, abriu. Por que isso, pessoal? e que o nosso câmbio veio para o cenário base aqui do canal, certo? Ah, prestando contas em relação ao vídeo anterior. Então, o cenário base é aqui, ó. 2018, laranjinha aí, ou essa, essa pequena bandeira, esse retângulo declinado aí, vermelho que vocês estão vendo aqui. Ah, esse é o cenário que eu vejo. Para 2024, certo? Depois de uma forte alta que nós também tivemos lá em 2018, nós paramos um pouco, tá? esperamos o dólar dar uma consolidada. Uma então, forte alta, e agora, na minha opinião, o dólar vai dar uma consolidada. Poderia puxar essa bandeirinha para cima agora, né? Precisa atualizar ela, inclusive. Mas é esse movimento que eu acho. 5,79 já tocou, faltando 5,88. São os dois tetos que o nosso câmbio tem, principalmente no curto prazo, por dois vieses, pessoal. Se o trade é recessão, Sai fora, os, os investidores dolarizados tiram o seu capital de emergentes, tá? num primeiro momento, e compram dívida americana, dívida pré-fixada, Fed Funds, já que estão precificando o corte de juros, vão precificar lá, é o, é o topo da dívida americana. Tá? Então, há uma fuga para a qualidade, comprar a dívida soberana, da impressora que não quebra, aquela que pode imprimir, porque é a moeda reserva. A impressora mais barata é a japonesa, tá? Era, né? agora a gente está mexendo placas tectônicas, que é o próximo slide. Mas a impressora mais confiável é a norte-americana. E está lá com juros ainda, pede é talvez corte em setembro, 25 ou 50. A probabilidade maior hoje, depois de sexta-feira, é 50. Por isso vocês viram o petróleo cair 4%, mesmo com uma escalada de conflito entre Hamas, Irã e Israel. Por quê? Recessão, pessoal. Foi o trade de recessão que, que perdurou ah, na sexta-feira. E o câmbio do México, o câmbio brasileiro, apanhou, pessoal, por quê? Por causa desse gráfico aqui. Tem vídeo no canal que eu vou fazer mexendo logo logo. Então, esse gráfico é a força do dólar versus o iene. Quanto mais esse gráfico apontava para cima, mais barato era para o gringo americano, por exemplo, pegar o seu dólar, captar dívida ah, no, in, no iene japonês, trazer esse iene japonês para países emergentes, assim como o México, assim como o Brasil. Então, Forex, para quem não conhece, é você fazer apostar numa moeda em detrimento de outra. Tá? Quem apostou no dólar nesse gráfico aqui comprou o USDJPY, necessariamente vendeu iene, necessariamente vendeu iene. Então essa é a dinâmica do forex, do mercado de divisas. Sempre que você compra euro dólar, por exemplo, você está comprando euro e vendendo dólar. Não tem como só comprar euro e não vender dólar e vice-versa. E esse, e esse gráfico pessoal é muito líquido. Né? Esse trade ele é muito famoso, ele é muito popular Tem muito dinheiro aqui. Milhões. Sempre que então esse gráfico vem para baixo, quer dizer o seguinte: quem apostou na força do dólar tá tomando, desculpa a palavra, trolha, naba, tá? E essa naba aqui são duas semanas consecutivas. Duas semanas não, dois meses, é um gráfico mensal. O segundo mês consecutivo, pessoal, de naba, tá? O que, que isso quer dizer? Que o pessoal tá zerando o trade comprado em real, vendido em N. Comprado em peso mexicano, vendido em N. Comprado em dólar, vendido em N. Todo mundo apanhando. O Iene se valorizou mais de 5% na semana. Foi o principal ativo, junto com o ouro, tá? Nesse momento de trade de recessão. Então, qual a diferença agora? Vocês estão vendo que o Iene também se desvalorizou no começo? É, se valorizou, perdão, no começo ali de 2023, com a troca do seu banqueiro central. O EDA agora é o banqueiro central. Isso, então, essa, essa valorização ela é super novidade? Não, não é. Não é super novidade. Nós tivemos uma valorização do Iene. Pesadelo, pessoal. Nós tivemos valorização do Iene quando? 2015-16. e Lembrem o que fez com o mercado de commodities, com o que fez com o crescimento global tá? e o no e Tupiniquim também Brasil nesse dia. Então esse cara aqui é o financiador, é a impressora mais barata. Eu me financio em N eu compro uma NVIDIA 40 vezes lucro, eu compro uma dívida, um CDI, né? eu compro commodities para me proteger, por exemplo. Tá? Por quê? Porque eu tô pagando tão pouco juros ali, quase que negativo. Quando eu trago para o México, que é juro real. Quando eu trago para o Brasil, que é juro real. Tá? Ou de repente, Nvidia que está subindo para caramba, por que não me arriscar ali? Tá? Porque eu tô pagando tão pouco. O carrego ali é negativo. Tá? Então, qual que é o trade mais legal? Me financio em N, ponho um pouquinho em juro real em países emergentes, ou no próprio Estados Unidos, Fed Funds, e aposto um pouquinho numa Nvidia 40 vezes lucro, no Bitcoin, por exemplo. Esse trade, pessoal, tá zerando. O pessoal tá estopando por mandato, todo tem mandato. Pô, a volatilidade aumentou muito. Tô tomando uma naba de tantos por cento. Tenho que zerar porque está no meu mandato. É automático isso. É controle de risco, tá? Então sempre que o Iene se valoriza, pessoal balança o mundo. Por quê? Porque a dinâmica é essa. Me financio lá baratinho, juros negativos e trago para onde tem juros real. Ganho no carrego e durante esse carrego eu aposto aí numa Nasdaq que tá voando. Então se tem alguém que pode fazer o serviço do Fed melhor do que o próprio Fed é o banco japonês contraindo as condições financeiras simplesmente se valorizando simplesmente se valorizando porque esse trade está gerando muitos prejuízos nesse momento eu falo muito nesse vídeo aqui tá? nesse vídeo que eu bolei aqui um ursinho de inteligência artificial é, o cachorrinho também do, da pets está bem legal mas esse ursinho aqui do carry trade tá? eu falo bastante né, sobre isso só que agora não é só o, o gogó do iene ou a incerteza de um novo presidente banqueiro central ou da inflação voltando a subir no Japão que já é a 2023 para cá uma realidade mas agora também é política do banco central política é gogó é fato levantou juros. então é estrutural a gente tende a ter o iene ganhando terreno de maneira estrutural e aí eu não estou na frente né falando para vocês que está que aqui né está nesse gráfico é o famoso quantitative tightening é né? o aperto das condições monetárias que é basicamente o BNDS, aqui no Brasil, por exemplo, vendendo ações da JBS, como fez recentemente um block trade. Ah, comprei você em 2008 para fazer você não quebrar, 2009 e tal. Agora eu vou vender. No lucro. Quando vende, uma super oferta, preços vão lá para baixo, certo? Da JBS no caso. Ou no caso do, do Banco Central, como não são todos os países que têm um, um, um banco público, né? como artimanha ali, ferramenta para se conter crises sistêmicas muitas vezes e nos Estados Unidos é assim no Japão também é o próprio banco central Então, o banco central ah, japonês é o maior comprador de título é o maior comprador da bolsa japonesa há anos certo e agora ele está dizendo ah, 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 vou diminuir as minhas compras tá não só vou diminuir as minhas compras mas também mas como também planejo me programo a vender a entregar então as condições eu que gerava liquidez para o mercado de capitais gerava liquidez para títulos americanos por exemplo oh, oh, agora eu não compro mais, eu, agora eu vou diminuir as minhas compras, perdão, e eu planejo vender, entregar esses papéis. Tá? Então, é, isso esse gráfico aqui, pessoal, para nós emergentes é horrível, tá? é, um, é um pesadelo, tá? porque o dinheiro especulativo é o dinheiro de emergentes em boa parte. E há a necessidade de se financiar com risco bem pequenininho ou com custo bem pequenininho, em japonês, para trazer dinheiro mais maior, né? mais dinheiro, uma quantia maior para emergentes que o risco é maior. Tá, então, quem apanha aqui é México, é Brasil, é Colômbia, tá? é Chile. Mas o Brasil e o México, como os dois principais aí, mais latinos, né? mais líquidos, principalmente o Brasil, é o que mais apanha aqui. Então, se tem agora, qual que é o vilão? Qual foi o vilão da semana passada para o nosso câmbio é, não se valorizar? Foi o IEN. Por enquanto, quando você bate lá num JP Morgan, numa... Morgan Stanley numa BlackRock, e fala assim: pô, você não quer comprar Brasil? Tá baratinho. Você não quer comprar CDI? Tá 11%, 12% a curva, etc. Lá, lá. O cara fala: putz, meu, tô tomando uma trolha tão gigante no iene no versus o dólar, que eu preciso primeiro cobrir aqui, cara. Então vamos zerar, respirar, vamos pro, pro Fed Funds um pouquinho, para depois a gente pensar o que a gente faz tá, com a Emerge. Então há uma sacada de liquidez e um mal humor danado para emergentes que acaba reverberando com atividade ruim nos Estados Unidos em commodities. É aquele risco que a gente comentou aqui no canal, que seria o principal com commodities. Bom, nós tivemos uma sexta-feira clássica. Quem que se salva? Minério, porque depende de China especificamente. Então, dane se Estados Unidos ali, China é capaz de segurar o minério, tá? E, sazonalmente setembro é um bom mês, agosto ainda não. Agosto é o mês do desgosto. O orçamento, queda de petróleo sazonalmente. E minério ainda não está acordado. Mas quem que você pode se esconder ali? É minério, tá? Não aço. Aço com certeza não. Tá? Mas minério, ouro, tá? Podem ter duas boas defesas aí, tá? Ah, nesse momento na Bolsa, além de utilidade pública. Porque a gente tem a inflação recentemente um pouco mais pressionada por causa do próprio aumento do câmbio, né? Depreciação do câmbio. horas as commodities caem, o câmbio sobe, então fica aquela, né? Um mês vem bem, outro mês vem vem acima outro mês vem abaixo porque as dinâmicas elas se eliminam né se neutralizam Mas a gente pode capturar uma semana específica um IPCA como tem semana que vem tá? eu já falo para vocês da agenda do calendário econômico então eu apostaria ali numa num fechamento da curva de juros tem notícia boa pessoal ao longo da semana passada ou de sexta-feira específica tem curva de juros pancada fechou quase ponto semana essa semana uma boa pancada aqui, coisa que a gente não via né, praticamente no ano inteiro. Então, a curva de juros é onde você tem o maior prêmio a capturar. Então, as small caps tendem a bater o Ibovespa, pessoal, se de fato a recessão seja tradeada. Porque as small caps, não, a boa parte das que são lucrativas, a Multiplan, por exemplo, a Fleury, empresas ali que são small caps premium da bolsa, a Grupo Mateus, né? Elas não têm muito para onde ir. Estão ali com os múltiplos amassados, por exemplo, boa parte delas. E agora tem o principal detrator de preços cedendo, que é a curva de juros nem é tanto a selic que já está abaixo do ano passado mas é a curva de juros então a curva de juros para mim pessoal tem potencial para ceder até os 10 e 45 10 e 65 10 e 25 estamos a 11,5, então 1% ainda de queda para essa curva de juros vocês viram a sexta-feira que mostrou ser a ibovespa fraco petrobras apanhando feio vale mesmo com data corte apanhou Enquanto que small caps aí subiram 5, 6%. Então esse é o trade Brasil. É um trade perigoso? É um trade perigoso, porque recessão todo mundo apanha. Mas como hortes está barato, podem ficar muito mais. E eu tenho experiência nisso Por quê? porque o Brunão começou a investir em Petro e Vale, por exemplo, em 2011, justamente no topo. Então eu vi comprar a Petro a 21 e a 5, comprar a Vale a 27%, 30%, não sei se chegou a ser 30% na época, e a 14%. Então, meio que vacinado ali. Então tomem cuidado com commodities, acho que é o maior risco. Caso a gente trade um ciclo econômico negativo, tá? E se você acompanhou os vídeos aqui e tava zé vendinha, você que tá bem, né? Você comprou a sua put entre no Bova 11, no caso, entre os strikes de 27 ali, né? Em diante, tá? não me lembra, no Bova não contemplei o Bova, não vou contemplar o Bova aqui no vídeo, tá? Convido vocês a assistirem, tá? deixo nos cards para vocês, tá? E você está tá vivendo um mês de agosto, um mês de valorização da sua put, tá? Se você comprou uma put longa. O seu cenário necessariamente tem que ser esse aqui, ó. 2011 a 2012 ali. Tá? Que a gente briga nas máximas históricas, com expectativa de um soft landing ou de uma melhora nas condições uh, econômicas globais. Só que aí a gente tem uma quebra da, da Grécia, por exemplo. Aí a gente tem uma primavera árabe, tá? Aí a gente tem um estupim, tá? novas tarifas, etc. China derrocando, Enfim, você tem que ter. Você tem vários argumentos aqui para apostar em queda prolongada do Ibovespa, principalmente por causa de empresas de commodities que tiveram um ciclo muito positivo de 2020 a 2023, 22 ali, de dólar e commodities subindo. 2024 pode ser o ano em que dólar e commodities cedem, tá? No risco recessivo. Num primeiro momento o dólar até ganha um pouquinho de força, mas depois cede, tá? E aí é só ouro que se salva. Vamos ver se o Bitcoin Funciona bem em recessão. Tá? O ouro já está fazendo máximas históricas. Tá? Ponto importante: eu ainda tenho o um cenário, pessoal, que é um, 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 um caos maior do que ele de fato será. Então, ainda tem um cenário positivo. Um cenário verde meu continua. Então é importante que nesse mês de agosto, ou mês do desgosto, tá? O Ibovespa não ultrapasse o os 1215. Os Ultrapassou, pessoal. Aí ah, você da PUT, você do Zé Vendinha, que aproveitou o vídeo ou já tinha isso em mente. Você vai surfar, pessoal, e tende a surfar sem ser mão de alface, por favor. O IboVespa vai até os 115 e 700, até a região azul. 115, 700, 114, 300, 111, 700, certo? Então são dois cenários e aí você tem que, de fato, né escolher um, certo? Você tem que escolher um. Escolher um é não comprar ou comprar? Nunca. Sempre participe do mercado de renda fixa, porque o mercado de renda variável. Tá? Sempre, na minha opinião. Tá? Mas se você está zé vendinha, você compra menos ações tá e. Aumenta no seguro. Se você está comprado, está comprando menos ações também agora, porque é agosto, estamos no topo. Espera ceder até a região aí do 121,500, etc. 121,200, para voltar aí a vender put tá? e a comprar mais ações. Aposta direcionalmente, certo? E aí eu vou, toda semana vou tratando isso com vocês, pessoal. Não é tão fácil né, de explicar o raciocínio, mas aos poucos, como os vídeos são semanais, eu vou sempre. Cornetando aqui, envia e-mail se você tem dificuldade para clube.dividendos.gmail.com. Outra notícia boa: não só a curva de juros, as small caps podem se valorizar, mas também o Ibovespa, uma Ambev, né? uma ações aí que não necessariamente são small caps, mas participam do índice Ibovespa e estão em diversos ETFs né, passivos, ali Bova 11, sendo um deles. O Ibovespa, quantitativamente falando, pessoal, o marketing Brett não vendi, não comprei put, não vendi call, né, quando estava no vermelho, então novamente perdi a oportunidade aqui, perdi. Mas eu estou Zé Comprinha. Então o IboVespa no Market Brett atingiu aqui o verde, pessoal. O 121 pode ser uma realidade ali por a vista. No, no caso do Bova 11, né, mais alto ali, 123, 124. Eu posso vender put. Ou eu posso olhar para a minha carteira de ações e comprar mais. Mas com certeza, final de julho, começo de agosto, eu estou comprando o mínimo possível, tá? Mesmo estando otimista. E é para isso que eu comento para vocês da valia de análise gráfica, análise macro. que você só intensifica e diminui de acordo com os ciclos que você acha que vai acontecer. Então tem um pouquinho de especulação, mas você sempre está comprando. O risco é você vai comprar menos ou mais. E no caso de opções, é de fato você gastar um dinheirinho no, no, no seguro, se você compra opções, ou se você vende opções, é de você né, ter o dinheiro notional ali para comprar. Nunca venda descoberto. Call, por exemplo. Né? Venda put somente. Certo? Market breadth Oferecimento do scanner da bolsa, o QR Code está na tela. Semana que vem, que é importante, pessoal, na segunda-feira, 11 horas da manhã, inicia tá, os dados econômicos norte-americanos e eu acho que vai ser importante vir forte tá, ou consenso. Então, ASM de serviços, 70% da economia americana é serviços, previsão é 51? 51. Ah, ótimo. Veio abaixo, pessoal. Eu acho que o mercado vai chorar choramingar. Tá? Quinta-feira temos dados. Da China, mas menos importantes. Aqui no brasa eu acho que terça-feira, né? Nós temos a inflação. Uh, temos a ata terça-feira. Tomara que ela venha dura. Então eu acho que é melhor. Uh, balança comercial também na terça-feira, mas eu quero saber do IPCA. Falei bobagem. Será que não temos IPCA? Temos IPCA. Então é sexta -feira. No Brasil, o mais importante é sexta-feira, pessoal. IPCA, tá? IPCA aqui sexta-feira. Vamos dar uma olhada na inflação, você que tá achando que ela desgarra, porque o dólar vai contar mais como processo inflacionário do que as commodities de deflação, tá? Então você tá em utilidade pública, não tá em banco. Tá? Se você acha que não, não vai contar. Bancos, utilidade pública, small caps premium, porque a curva de juros tende a fechar, o três de recessão tende a continuar, pessoal. Mesmo com um dado forte nos Estados Unidos da SM. Agenda completinha, assinou uma vez, recebe todos os meses, não precisa de celular, só nome e e-mail. Tá aqui na tela para vocês: data corte e pagamento. Tá? Todo mês vocês vão receber. Pagamento é sempre mais gordinha, né? Então tem bastante empresa pagando. Tá? Agenda Dividendos da Levante. Pessoal, sai da telinha aqui para vocês. Então mirem a câmera do celular porque QR Code, baixem a agenda, é gratuito e ainda vocês dão uma força aqui para o canal. Finalizando o vídeo: Itaúsa, pessoal, no Frigir dos Ovos, ela bate no primeiro. Alvo, então, ordem limitada aqui, semana que vem, pessoal, meu aporte vai dar certinho todo dia, próximo dia 10 eu aporto, é então, um aporte um pouquinho mais gordinho esse mês aqui, tá? O aporte é a mercado. Agora venda de put só nos 927. Então eu tava economizando bastante em Itaúsa, não vendi call, deveria, tava ganhando dinheiro se tivesse vendido. Tava, já teria exercido provavelmente. Tá? Teria zerado, perdão, provavelmente, mas não fiz, tá? Por quê? Por causa do cenário base. Então aqui tá a especulação eu preferi não vender call porque eu não queria ser exercido. E a Itaúsa poderia desgarrar, por exemplo. Certo? E aí fiz, errei. Em contrapartida, eu vendi put de Ambev e estou ganhando muito dinheiro da noite para o dia, inclusive. Tá? Inclusive, vai ter atualização lá no MacroTrader sobre opções e talvez eu use a Ambev. Mas voltando para a Itaúsa, qual que é o meu cenário, pessoal? 9,79 já é um baita suporte. Então, provavelmente eu compro um pouquinho semana que vem e dia 10, mais um pouquinho a mercado, certo? Ah, limitado, pode ser 9,79? Posso, tá? Agora, eu estou concentrando e já tenho uma gordurinha, porque eu economizei no mês de junho e no mês de julho, tá? Economizei aqui porque eu só comprei nos 9,40, não comprei nos 9,70, 9,80, 9,99, 10, enfim. Aqui eu vendo put, tá? E essa faixa de preço que vocês estão vendo, essas duas linhas azulzinhas, são os View Ops, tá? Um View op eu ancorei em novembro, o outro desde a eleição presidencial do Lula. Tá? Então é a região de preços entre os VWAPs, é a região onde eu quero ter caixa extra para comprar e tal. Ponto final. qual não faz mais parte do meu mundo, embora eu fiquei chateado, deveria ter feito. Né? Eu pelo menos ter comprado put, mas não fiz, certo pessoal? Então agora 9,27, 9,79 é uma região morna de 9,27 para baixo é a região prime, tá? Que eu vou tentar lançar put, comprar ações, etc, Vê, ser bem direcional. Certo para cima, pessoal, 12,21 por hora, 12,80 é onde eu lanço call, é onde eu compro put. Não mais aqui na casa dos 10 e pouco. Beleza? Expectativa positiva para o resultado do Itaú, então nada a cornetar para vocês. Vídeo longo, 30 minutos de novo, mas pessoal, é complexo falar para vocês, eu sempre acho que é mais simples antes de começar a gravar. Quando eu começo a gravar, eu, eu sou prolixo pra caramba e sei lá, deslexo também, né? Então, puta, um assunto encavala cavalo o outro. É, confesso que, como os vídeos são semanais, eu vou entregando para vocês toda semana essa visão e como os, a, o carteado pode mudar, tá? E eu tenho uma certa experiência nessa mudança de carteado porque comecei a investir de novo. Vou voltar aqui no gráfico. Comecei a investir lá no, em 2011, tá? Então eu, eu quero realmente ajudar a vocês a não passar por aquilo que eu passei, pelo menos na parte psicológica, né? Continuar investindo sim. Mas diminuir aportes, aumentar a aportes de acordo com o ciclo econômico, análise gráfica, junto com o dever de casa mínimo que a gente tem que fazer, que é a fundamentalista, né? Que é o um micro, é saber as empresas que estamos investindo. Tá? Então, quero, faço questão de sempre postar vídeo para vocês com esse nuance né? de atualização semanal, porque eu sei que não é fácil digerir. Aí tomara que seja um legado meu aqui com vocês uh, ajudá-los. Em um ciclo de baixa, que é show de bola, pessoal. Só para você que de repente quer se aposentar nos próximos dois, três anos, é que renda variável, se nós entrarmos em um ciclo recessivo, não vai ser ali a grande ma a a maravilha. Aí a gente vai para a renda fixa, que está muito bom. Tá? Mas para quem aí tem 5, 10, 15 anos ah, de aporte e rentabilidade projetada, se cair, é, nada de novo no front, só vai gerar oportunidade, certo? Agora sim, pessoal, um grande abraço. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.